could say I'm on a permanent vacation. Broadcast live from a tropical station. The boats arrive, the resources provide supplies through the night, so we're ready for the fight. And when the dawn breaks, we go to war. The rifles pop, pop, and the Zookas rip, roar. The heavies to the front, drop a medic in the back. A hammer in the fog, let the warriors attack. Load up the guns and the landing craft. Here in Boom Beach, we never turn back. Let it burn, burn, boom. I see the HQ on fire. Let it burn, burn, boom. Let it burn, burn, boom. Collect the loot and sail it home. Whoa-oh-oh. I see the beach turning green, so stop the machine of terror it brings. He's pulling strings, he's on another level, raking up 20 times. So time and time again, we release our native friends. There's a bunch of crazy battles where we mustn't let them win. They say a warrior can never die. Drop a shock bomb, paralyzing cannons. A quick smoke screen to escape the MG. And then the boom mines blowing tank sky high. I see a chest with a diamond prize. Load up the guns and the landing craft. Here in Boom Beach, we never turn back. Let it burn, burn, boom. The landing craft here in Boom Beach, we never turn back. Let it burn, burn, boom. I see the HQ on fire. Let it burn, burn, boom. Let it burn, burn, boom. Collect the loot and sailing home. Whoa-oh-oh. Load up the guns and the landing craft here in Boom Beach, we never turn back. Let it burn, burn, boom. Mais uma live aqui com vocês. E hoje aqui, galera, nós estamos com vocês. Alguns de vocês já sabem, Elite Brasil 1, galera. Essa FT aqui, a última live foi feita com ela, chamada oportuna, galera. E aconteceu de algumas pessoas saírem aqui da FT e daí desbancou a FT. Nós estamos aqui ajudando eles. E já estamos aqui com 25 membros, mas não é o mesmo nível que estava antes. Nós vamos liberar Foxtrot. É isso aí, galera. Então vamos lá, vamos mostrar aqui as estatísticas. 68% taxa de sucesso de operação, 314 dias que foi criada, galera. Então aqui tem muita gente, mano. Olha aí que top, que 10. Aqui o pessoal já está se preparando, né? Então para começar aqui os ataques. Enquanto isso, vamos lá, vamos dar aqui uns salves aqui pro pessoal. Vamos ver quem tá aqui. Temos aqui o Nick, o Anderson Multigames, temos aqui o Carlinhos, temos o Guilherme, temos o Lucas, Adrian, Patrionio, Patrionio, Adrian, quem mais aqui? André Lucas, o meu pai, muita gente aí, Fernando Federal, Lorde Show,
Shadow, nossa, Lord Show. Essa foi pra acabar. Marquinhos Vlogs também tá aí, Adrian. Sejam todos bem-vindos, galera, a esta live. E logo, logo aí vai ter videozinho do Alex referente à atualização, galera. Aguarda, aguarda, né? Logo, logo em breve nós vamos estar mostrando aí pra vocês. E olha só, Coca-Cola Zero. Olha o nick do rapaz aqui, gente do céu. Isso aqui tá muito louco. E teve o povo que eu... que eu trolei aí no último vídeo, né, galera? O Full Médicos. Olha só, muita gente cobrava, hein? Meu Deus do céu, não sei o que aconteceu, gente. Eu estou aqui com o fone aqui, galera, que eu tô esperando gente aqui vir falar comigo, mas até agora não veio, sabe? Então, aí ficamos sem comunicação com o povo, aí fica difícil, né? Olha aí, ó, deixa eu tentar entrar em contato com o povo. Vamos lá. Vamos aqui. Desinstalei, tá? Olha só, galera, o povo aqui tá tudo perdido. Meu Deus do céu. Mas vamos liberar os ataques, né, galera? Não tem jeito da gente segurar aqui. Deixa eu ver aqui mais um pouquinho. Eita, diacho. E vamos lá, galera. Tá tudo atrapalhado aqui, mas no final dá tudo certo, mano. Tudo certo. Então vamos lá, vamos liberar. Então vamos liberar aqui, galera. Ok, pode começar a atacar. Né? Então olha aí, galera. Então já vamos liberar aqui o pessoal pra atacar aqui. O pessoal não conseguiu vir falar comigo. Então enquanto isso eu vou ficar sem o fone, porque eu não preciso do fone. Né? E a parte vai começar aqui em Axioma, galera. Isso aqui vai ser muito top, mano. Foxtrot vai cair com 10 ataques. Mentira! Vai cair, não. Cadê aqui? Olha só, galera. Enquanto o pessoal decide aqui, deixa eu ver uma coisa aqui no meu Zap Zap que não tá funcionando mais. Vamos ver aqui. Olha, ninguém começou a atacar, o Alex aqui tá esperando, né? Aí sobra tudo pro Alex, ao vivo e a cores, esses negócios acontecendo. Olha aí a parte, galera, já começou aqui. Vamos preparar o drone do Alex pra mostrar bem direitinho aí pra vocês como que o negócio aqui vai ocorrer o ataque dela. E olha só, galera, ela já soltou aqui um barquinho de Zucas. Já temos aqui o Wild Clash se inscrevendo no canal. Seja bem-vindo! Ó, lá se foi uma Zuka. Não, lá se foi uma Zuka. Foi o lança-chamas aí, galera. Ela tá pegando energia, mano. Mas o canhão vai alcançar ela ali, ó. Quer ver? Quer ver? Olha lá, ó. Bum! Foi uma Zuka. Era uma Zuka. Era duas Zukas. Agora era três Zukas. E vai-se embora. Só a fumacinha ficando aí no meio de campo, mano. Opa, agora ela puxou ali. O que tá acontecendo? Olha aqui, galera. As Zukas indo em sequência aqui. Olha só que legal. E agora ela puxou pra cima, mano. Olha aí. Essa é uma menina que tá atacando aqui, galera. Patty. Se não for Patty, é o Patty, né? Então vamos lá. E todos, Grêmio Brasil, seja bem-vindo. Opa, as Zukas aqui se perderam. Morreu algumas Zukas aqui, mano. Ei, quase morreu lá em cima também. Eita, diacho, vai morrer. Ufa. Olha, atacar de full Zuka, galera. É muito tenso, mano, é muito tenso. Olha aí, quase que apareceu de novo. Você tá querendo matar a gente do coração. Mas conseguiu chegar aqui em cima, galera. Agora é preparar aqui. Meu pai amado, temos lança-foguete aqui desse lado, gente. Ih, não deu tempo. Não é que deu tempo, galera.
Já tá derrubando aqui, mano. Lá, mais um ataque, mais um tiro, mais outro tiro. E derrubou o Axioma aí, olha só, hein. Não, vou ter que colocar quase em câmera lenta aqui, né? Porque foi muito rápido, mano. Alex Moura. Ó, Alex Moura falou que foi trollada no Full Medics aí. Foi mal aí, gente. Não foi a intenção aí de trollar vocês. Mas muita gente pensou que os médicos teria algo especial, né? Mas eles são especial, cara. Eles mandaram lá as criaturas detonar aquela birosca lá. Mas é isso aí, Levian, salve pra você! Então, uma já foi, galera! Um salve aqui para o Mark Dude The Loser! Olha aí, o The Loser também tá aqui! E encheu aqui a FT, galera! Tá com 25 medalhas, mas não são todos que vão ficar aqui! Se você tem acima de 500 medalhas, não perca tempo! Venha para essa FT aqui e aprenda a Fuzuka se você não sabe atacar ainda com elas! O pessoal aqui vai ensinar vocês! Olha aí, o Moacir mandando um beijo para Luiz. Morria... Meu Deus do céu. Mas é isso aí, galera. Um salve para o... Que? Melquinho, meu Deus do céu. Canal Imortal tá aí também. Um salve para você. E o pessoal tá aqui. Olha só, Tarsius, galera. Tarsius é um caso complicado, mano. É um caso de Fuzuka, né? Tem choque aqui. Dá pra preparar bem certinho aqui as Zucas aqui, ó. Ih, mano, o troço tá feio aqui o negócio. Mas tem que preparar as Zucas aqui, mano. Olha aí, o Lord Player se inscrevendo no canal, seja bem-vindo. E rumo, galera, aos 10 mil inscritos aí pra gente sortear as camisas do Alex, né? Como que a gente vai sortear se vocês não compartilha? Tem que compartilhar os vídeos do Alex pra chegar aos 10 mil, né? E vamos que vamos, galera. Olha, mas a atualização vai ser top, hein, mano. Vai ser muito top. Um salve para Basília. Galera que curte Boom Beat. É o Arnold. Ah, eu pensei que era Arnold Schwarzenegger. Um salve para FT Alpha. Olha aí, galera. Estamos esperando quem é o próximo. É, quem vai agora? E me parece que não vai ninguém, mano. Será que vai derrubar? Será que não vai? E será que essa operação vai cair no chão ou não vai cair no chão? Oh, meu Deus do céu! Isso aqui tá dando uma aflição, mano. Alguém para tirar os LFs da dualidade. Dualidade. Vamos ver aqui dualidade, mano. Vamos lá. Temos aqui LF aqui. Mas ele quer tirar LF da onde, mano? Isso aqui finaliza de Fuzuka. Só que tem que tirar esse LF da frente aqui, né? Vamos lá então, galera. Vamos aqui. Ah, tirar o LF da frente. Eu não vou porque eu sou noob. Eu vou falar aqui, ó. Deixa eu falar aqui, pera aí. Eu não vou porque sou noob. Deixa eu dar uma risadinha aqui também. Olha aí, galera. Precisamos de alguém para tirar ali o lança-foguete ali na frente. O Misael aí, ó, inscrito no canal. Deixa eu ver aqui. Enfim, cadê aqui? Júnior Frari, olha aí. O pessoal hoje tá se inscrevendo em peso no canal. Não deixa de se inscrever. Eita, Josh. Deixa eu voltar aqui pra trás, mano. Deixa eu ver se alguém tá atacando. Não tá ninguém atacando ainda. O negócio aqui tá feio. Porque assim, galera, veio muita gente nova aqui. Então a gente não sabe se todos vão atacar, se não vai atacar. O importante é que é a diversão. E vocês sabem, quanto mais demorar a live, mais vocês gostam, né? Cadê aqui? E vamos lá. O que acontece com esse povo? 7 mensagens ali no chat e nada de ninguém atacar. Instala.
Olha só, galera, estamos aqui aguardando. Vamos ver o que que vai dar aí, mano, porque o negócio aqui tá terrível. Cadê aqui? E ninguém atacou ainda, e deixa eu ver como tá aqui o negócio. Um salve para o Silvio, um Vander, Marcos, o Everton. Olha aí, a galera em peso aí, mano. Opa, parece que alguém chegou aqui, mano, no curse aqui. Pera aí. Deixa eu ver quem que é. Ah, tá chegando aqui o mano. Porra, Du, você tá me deixando sozinho aqui, mano. E aí? Tudo sussi? Alex. É, o cara não tá me ouvindo, mano. Vocês estão ouvindo ele, galera. Alex. Ele não tá me ouvindo. Tá me ouvindo? Não tá me ouvindo. Ele não me ouviu. E lá vai nós de novo. Vamos ver agora. Ixi, Maria. Ah, galera, o negócio tá bonito aqui. O negócio não tá fumegando. E ninguém mais tá atacando. E agora, Du, tá me ouvindo? Ô, Du, não tá me ouvindo. Alô? Ô, Du. Ih, lascou. Nossa, ninguém tá ao vivo na bagaça. Vamos lá, tão com medo, ok, mano. É uma foxtrotzinha de nada. Estamos aguardando aqui o pessoal para atacar. O pessoal ainda não atacou. Ó, se for pra mim atacar, eu vou ter que derrubar uma, mano. Não adianta eu deixar pros caras aqui, porque não adianta. Eita, diacho, mano. Você fala de derrubar, mas... Olha isso daqui. E aí, Edu? Fala, Alex, beleza? Ah, agora o cara tá aqui junto com a gente. Você tá me deixando sozinho, homem do céu? Alô? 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 Opa, agora sim. E aí? É, só você abaixar um pouco do teu áudio aí que tá dando retorno pra mim. E agora? Agora tá show. Peraí. Tá ruim aí? Não, aqui tá bom. Tá bom mesmo? Bom mesmo. Homem, você tá me deixando sozinho aqui, homem? Mano, eu desinstalei esse negócio, achei que nunca mais ia participar de live. E aí eu tirei, agora eu coloquei de novo. Olha aí, galera, como se diz, nunca diga nunca, né, mano? Nunca diga nunca, olha o CD novo aqui, ó. Eu tô online já, velho, porra. É, nós já começou 9 horas, eu trouxe aqui, aí ponto aqui, mano. Aqui não tem como a gente atrasar, porque senão o pessoal... Nossa, mas pega nós de jeito. Você sabe fica bravo, fica bravo. Desculpa aí, gente, mas tá tudo certinho, vambora aí. E aí, como tá? Então, tô vendo aqui o pessoal, segundo ataque aqui agora em dualidade, tirou o lança-foguete ali da frente, que o Deco vai atacar de Fuzuka, mano. Pera aí. Tô ajeitando. Tudo ao vivo. Tudo ao vivo aqui, a cores. Cadê a ligação que eu tô aqui? Aí estou... Olha aí, galera, então segundo ataque ele tirou o lança-foguetes. Olha aí, temos aqui o Matheus Boldini, tá aí com a gente. Agora tá dando um retorno. Alô? Oi? Agora não tá mais. Olha aí, galera, ele tá ajeitando lá, ele chegou atrasado do serviço. Depois que ele chegou atrasado do serviço, a mulher bateu nele. Né? Então por isso que ele tá nessa correria agora, com o zóio roxo lá, vocês nem tem noção como que o homem tá.
E vamos lá, nós estamos aqui aguardando o próximo ataque aqui. Quem será? Quem será a próxima vítima agora? Dava pra mim ter tirado na barragem, né? Então, mas não tirou. Agora sobrou pra outro. Nega aqui, galera. Um salve para o Gabriel. Tamo junto, é nóis, né? Quem mais aqui? Olha aí o Atratores aqui, o Felipe. O Felps aqui vai atacar aqui, galera. E vamos ver aqui o ataque do mano. Olha aí. Tô aqui, só tô ajeitando. Esquenta a cabeça não, olha aí, ó. Aí, vai dar certo. O agarrador já foi. Olha aí, galera, agora aqui nesse cantinho aqui, ele vai preparar aqui a Zuka e vai destruir o Morteiro. Olha aí. Vai, Morteiro. Tchau, tchau pra você. E jogou ali o choque, galera. E vamos ver aqui o ataque do mano. Olha aí. E o meu eco vindo lá do nosso amigo. Vamos lá, galera. Olha, as Zucas se dispersaram aqui um pouco pra cada lado. Ô, meu Deus do céu, olha o choque vindo. Queimou as Zucas. Agora ele vai limpar aqui em cima, gente. E tem que limpar porque o negócio aqui tá feio. Olha só, galera, nessa situação aqui, se tivesse um dos heróis agora pra utilizar, que vai soltando as criaturas, nessa situação aqui seria muito top, mano. Que você não precisaria gastar energia com criaturas aqui para distrair as armas, né? Então, para vocês verem como os heróis vão ajudar muito nas operações, né? Isso aí vai ser muito top mesmo. E aqui agora a metralhadorinha foi-se pro Beleléu. Será que vai destruir com um ataque só, mano? E aí, Edu? Tô aqui agora. Meu fone deu pau, mas tá bom. Vamos se falando aqui por aqui, tá beleza? Então, beleza, então. Tô vendo um ataque da galerinha aí, tá beleza. Quem tá atacando agora? Agora quem tá atacando é o Felps. O cara é mau aí, subindo de Zuka aí, que beleza. É, já fez uma limpeza do outro lado lá, tá tirando o escudo, o choque ali tá atrapalhando ali, não sei se vai pegar, se não vai pegar. Mas tá quase indo, mano, tá quase indo aquele pra danado, mim, aquele mano. Agarrador ali, tá louco. Olha aí, galera, tirou o escudo, o troço aqui vai-se embora. E vamos ver aqui, um salve para Glesouza, Rangel. Olha aí que legal, deixa eu ver quantas pessoas estão nos assistindo. Nesse momento são 90 pessoas que estão nos assistindo. E não deixe de deixar o seu like, o dedinho lá no like, né? Então, galera, deixa o seu like aí, já foi duas bases. Agora faltam aqui três problemáticas, né? Já foi duas bases já? Ixi, mano, era pra ter abrido Fortaleza, então. Pois é, mano, daí... Só que daí, assim, entrou gente depois que a gente abriu a OP e daí virou aquele negócio, aquela bagunça, né? E o pessoal não veio antes, na verdade, né? Por isso que foi abrido o Fox. Então... Mas já encheu o FT e fico agradecido aí, viu, Alex? Porque tava nervoso o negócio, viu? Não, eu imagino. Eu demorei pra chegar, mas eu cheguei, né? E a gente vai fazer isso com mais FTs também, galera. Ajudando aí a galera a recuperar FT. Eu sei que eu não sou aquele cara que tem milhões de canais aí pra poder fazer aí pra várias FTs. A gente tem que escolher uma FT e fazer essa recuperação de FT. Né? Mas o interessante é que a gente está aí aos poucos ajudando aí na medida do possível, né? É ou não é, Edu? Não, ajuda muito, porque muita FT quebra. A nossa FT é uma FT muito antiga, né? E aí aconteceu da galera sair, muita gente desanimou também. E a gente não quer. Nós que estamos na FT, a gente gosta da FT. Então, você foi o cara aí para continuar, porque quase já era. Realmente, né? A atualização, galera, vai ser um dos princípios que vai fazer muita gente voltar a jogar,
Vocês vão ver meu vídeo logo mais depois da live, que ele vai estar entrando ao ar falando sobre isso, falando sobre a atualização, né? Muitos que deixaram de jogar o jogo, você conhece muitos também, né, Edu? Que pararam de jogar, né? Sim, sim, a gente tem 3 anos quase jogando aí, que fez bastante amizade, né? Então, já fez, cada um foi para uma FT, né? Mas assim, tem muitos amigos aí. Sim. Graças a Deus. Olha aí, o Mendes atacando aqui agora, galera. Olha lá. Agora ele tá indo aqui, ó. De Fuzucas. Agora eu quero ver se ele vai derrubar mesmo. Vamos lá, Mendes. Esse menino é lá da França, lá, ó. Tá jogando meia-noite e meia, tá zarou de sono. Meia-noite e meia nada. É 1 hora da manhã lá já, galera. Né? Já, porque meia-noite e meia foi a hora que ele falou aqui, né? É verdade. Olha aí, galera. Então aí, ó. O cara, o Mendes, é lá da França. Né, já é 1 hora da manhã lá, aqui são 21h19 e o cara aí tá junto com o pessoal, atacando, não deixando o pessoal aí na mão. E olha lá, ó, olha aí, ó, preparando as Zucas. Ah, as Zucas danada, apareceu, não teve jeito, queimou algumas, tranquilaço, só foi um pouquinho ali. Agora mirar no QG e joga choque, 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 isso! Juntinho, gente, vamos juntar essa Zuca e... Eita, diacho! Mas ele tá indo muito bem, tá tirando metade já. Opa! Opa! Vai derrubar aí, meu Du, vai derrubar, ao menos vai derrubar. Ah, garoto! Sabe tudo, sabe tudo. Isso aí é grande promessa pra continuar com a gente aí, a gente vem conversando aí. Espero que você fique aí, viu, Mendes? E aí da França, né? Vamos junto aí. Exatamente. Olha aí, galera. Mais uma base derrubada. Paulo Eric acabou de chegar. Tá aí junto com a gente. Luiz Glúzio. Ou Giuzio. É, por aí. Tá muito pequena a letrinha aqui. A Giovanni tá aí também. Um salve. Pode falar, Du. Eu acho que hoje nós não ataca não, hein? É, não vai sobrar nada pra nós. Deixa a molecada atacar aí, deixa eles derrubar tudo isso aí. Não, e o povo tava já esperando. Já tava assim na torcida. Alex Coveiro, Alex Coveiro. Vai ficar hoje na saudade aí. Sabe, hein? Eu vou deixar a turminha atacar aí, que veio pra FT aí, porque eles querem participar também, né? Sim, claro, deixar essa galerinha nova que entrou, né? Mano, acho que dá pra gente abrir até Fortaleza, viu, mano? Não, agora vocês estão no top aqui, mano. Vocês têm um pessoal forte, com um pessoal que tá em evolução, então vale a pena aí, né? Vocês investir nessa galerinha que entrou aí, hein? O Glauber. Bacana. Glauber é da FT também? Glauber, eu não sei, não vi ele não. Então vamos lá, então. É que eu tô falando telefone, entendeu? Que o meu fone bichou. Então eu tô olhando pelo YouTube aqui. É, a gente te ouvia no computador, só que a gente não conseguia. Você não conseguia me escutar aqui. Ah, não. Agora tá beleza. Que eu deixei o note aqui no modo e tô falando telefone, como se nós estivéssemos conversando por telefone, entendeu? Então vamos lá, galera. Vamos lá. Já aproveitando aqui, atacando aqui o Dr. T. Oi? Quem vai ser o próximo agora? Eu tô aguardando aqui. Olha lá, eu tô pessoal... triste, mano. Essa vida tá acabando muito rápido, pô. Tinha que demorar mais um pouquinho aí. Mas a televisão aí aparecendo pro povo. Ô, Pedro. Olha aí, já estão atacando aqui, mano. Opa, pera aí. Olha aí o Wanderson. O Wanderson tá atacando aqui, galera. O Wanderson é um cara que... Olha. Vai derrubar tudo. É, mas vamos ver se ele vai conseguir atacar, derrubar em um ataque só, o que, que ele vai fazer aqui, hein? Porque tem os lança-foguetes ali que estão pra atrapalhar tudo ali, mano. Já protegeu na fumaça. Olha aí, ó. O drone de perto aí pra vocês, galera. Opa! Olha lá, subindo a montanha, sem fazer manha, com a frasezinha que vocês gostam muito, galera. E ele tá indo direto, galera. Isso aqui vai ser tenso, mano. Porque olha só quanta coisa aqui, ó. Quantos choques ele vai ter que jogar, hein?
Olha o morteiro. Ele esqueceu do morteiro aqui, Du. Tem que ser bom, vamos ver. Eu acho que tá com lag o negócio aqui, meu. O ataque tá atrasado, não é possível. Tá subindo a montanha agora. Vai parar perto dos canhão pra mim aqui. Sério, mano? Sério, já tá lá em cima já? Aqui já terminou. Louco. E aí, fala o conto final, então. Olha aí, galera. Então ele não conseguiu derrubar, mas tirou uma boa parte da energia aqui. E vai sobrar pra alguém aqui, não vai ser eu. Deixa eu fazer um teste aqui. Olha aí, galera. Vamos ver aí quem que vai ser o próximo a atacar. Contas fracas limpar as minas, né? Temos as minas aqui, galera. Olha só. Tá tenso o negócio aqui. Consegui ligar aqui o bombite junto com o telefone. Beleza. Olha aí, ó. Então nós temos aqui, galera. Lança-foguete aqui em cima. Nós temos lança-foguete aqui embaixo. Então tem que liberar aqui na quanto liberar a parte de baixo aqui, que é o essencial. Depois o resto ali em cima, meu filho do céu. Só Jesus na causa. Vamos lá então, galera. Vamos aqui ver como que tá o pessoal. Leuvian tá aí. Giovanni tá aí também. É, tá chamando eu de coveiro. Valdir Costa. O Sobral do Ceará. Ou, quer dizer, cadê aqui? Um salve para Fortaleza. E a Giovanni me chamando de coveiro duas vezes. Ela me ama, só pode. Olha só, ataca logo, Alex, tá antes que acaba. Não vou atacar, não, mano. Eu não posso atacar. Eu não posso atacar. Vamos lá. Essa aí seria bom se tivesse essas minazinhas aí, né? Pra subir bonito ali. Exatamente, exatamente. E olha aí, ataca logo. E vamos que vamos aqui, galera. O rei das covas está em algum lugar. Estamos aguardando. Quem vai ser o próximo? Tô nervoso, tá pegando lá. Vamos escrever aqui. Bora, galera. Bora, galera. Então, essa FT aí, Alex, aproveitando aí, dizendo, o líder que criou ela foi o Didio 3 anos atrás. E aí deixou o Deco aí que tá de líder hoje e depois ele passou pra mim. E aí foi uma fase de transição. Quem tá nessa FT hoje tá de coração, sabe? Gosta mesmo de Bombite, gosta mesmo de estar na FT. E aí deu um probleminha aí e a galera se, né, dispersou. Mas tô contente aí que tô vendo aí que Fox tá fácil, então pra gente crescer vai ser rapidinho com essa galera nova aí. Espero que vocês continuem com a gente aí, viu? Viu, pessoal? Tamo junto. É isso aí. Galera, referente à atualização, aguardem. Já tem um vídeo aqui gravado logo depois da live. Ele vai estar entrando ao ar aí no canal para vocês conferirem o que eu estou falando referente à atualização, né? Então, alguns que viram, outros não viram o vídeo, vou estar mostrando também com legenda. Pode ficar tranquilo que vai ser top, tá? Então, não vou falar aqui na live, mas vou dar alguns pitacos em algumas situações onde os heróis poderiam ajudar a gente, beleza? É ou não é, Du? Você viu o videozinho do, da atualização? Eu vi, muito bom. O pessoal deu preferência para duas meninas, né? Colocou duas mulheres aí de heroínas, né? Foi até, achei até interessante isso aí. Exatamente. E o mais legal disso, cara, é até comentando aqui que eu vi alguns comentários no canal, é referente a para nível baixo e nível alto. Ah, os caras estão só favorecendo o nível alto. Desta vez não, galera. Desta vez, tanto nível baixo quanto nível alto vai ser recompensado referente a isso, né? Então, podem ficar tranquilos, porque são dois quesitos no videozinho da minha atualização, vai estar falando sobre isso, né? Então, podem ficar tranquilos, tá? Então, tanto nível alto ou nível baixo estão igualados aí nesta atualização, todos vão poder, não, nem todos, né, mas uma boa parte vai poder usufruir dos benefícios aí dos heróis, ok? Aquela que solta criatura ali deve ser uma chave, uma mão na roda, né, cara? Deve ser bom demais, né? Não, aquela lá vai ser top demais, mano. Mano, quase que não deu. E o cara tem um dano muito alto aqui, mano, o Deco. Esse é o Deco, esse é o chefe, gente. Respeita o chefe. E o cara quase que não derrubou aqui, mano, do céu.
Não vai sobrar nem pra mim, Cacá, hoje só tristeza. Valeu, Alex. FT Elite é boa, Brasil 1 agradece. Você, é bom, né? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. A Giovanni. Alex, a FT Elite Brasil 1 agradece teu apoio. Estamos juntos desde 2014 e voltando agora a brincar no Boom Beach. Nada mais, nada menos que é isso mesmo, galera. É, o Boom Beach, ele é pra brincar, né? No caso, por exemplo, eu tenho uma conta full, nela eu brinco de Boom Beach. E assim por diante, né? Como muitos outros estão fazendo. Mas agora, vindo a atualização dos heróis, vai dar um up aí pra gente tá mexendo em algumas coisas, né? Isso vai ser muito, mas muito legal. Ó, os caras querendo derrubar minha base aqui, ó. Só porque minha base tá bem noob hoje, né? Então vou mandar aqui o desafio da minha base aqui. Eu nem sei se a minha base... A minha base tá muito fraquinha, cara. Olha aí, ó. Só porque ela não tá de pozinho hoje. E agora sobrou quanto aqui do... E agora? Olha só o Ederson aqui, ó. A live mais rápida do canal do Alex até hoje. Na verdade, já teve live rápida já, rapaz. Ia ter abrido uma difícil, mesmo que não fechasse, mas que todos atacassem. Foi uma pena, mas tudo bem. Ó, essa quanto aqui, eu vou dar uma de... Uma de jardineiro aqui, mano. Esse nem tá full ainda, tá faltando um pouquinho pra você upar ainda aí, mano. Eu vou brincar aqui nessa birosca aqui. Ó, muito louco esse lance de live, o Gigio aqui, ó. E aí, Gil? Eu vou atacar... Quanto? Eu não vou nem colocar pó, Du. Eu só vou só limpar mesmo, cara. É, derruba não. Deixa mais gente brincar mais um pouquinho. E ainda deixei Pepe Zuka aqui, mano. Então, pera aí. Vou atacar aqui. Vamos brincar. Vamos brincar aqui, galera. Vou só limpar aqui, né? Pro pessoal atacar. Então, vamos lá. Vamos jogar aqui uma barragezinha aqui. Ô, louco, aqui, mano. Esse lança-foguete nunca vai embora. O Alex, eu vou te perguntar um negócio. Assim, pergunto. Você joga pelo computador na tela, no Android? Jogo, aham. Não vou ter essa configuração, não. Não, aqui é de boa, mano. Aqui é de boa. E não vai dar pra eu eliminar aqui. Eu quero instalar esse programinha aí pra aumentar a tela aqui, pra ver se eu jogo um pouquinho melhor, entendeu? Olha aí, galera. Eu só vou vir aqui, ó. Só vou tirar aqui, ó, o raio laser. O raio laser, conforme vocês preferirem, do jeito que falha esse negócio aqui. Disparou pro lado errado, bem feito pra você. Olha aí, galera, agora eu vou puxar aqui a tropa, mano. Vamos brincar aqui, mano, vamos brincar, ó. Vou jogar as criaturas lá agora pra limpar as minas, né? Ó, o Alex passeando na base aí, ó. Não, agora tem que passear aqui, né, mano? E vou passear mais um pouco ainda. É que acabou a energia aqui. Olha aí, galera. O Alex aqui passeando pela base, mano. Agora eu vou fazer igual o jardineiro aqui, mano. Agora eu vou pegar todas essas coisas aqui. Olha aí, ó. Olha aí, galera. Agora sim! Ui, que lança-foguete chato, mano. Não deixa nem eu brincar direito aqui. Não, ele também limpa as coisas. É faxineiro também. Ô, Du, só desliga o áudio do teu jogo aí que ele tá retornando aqui pra mim um pouquinho. De novo? É, aqui você tá no celular, né? E daí o áudio do celular tá... Peraí, então.
Olha aí, galera. O Alex aqui fazendo limpeza, mano. Vê se melhorou. Melhorou. Agora sim. É que eu tenho que assistir você. Você tá limpando lanterna verde ainda, ó. Olha aí. Agora sim. Agora a tropa morre. Vai deixar morrer? Morre agora... nas minas ali, nas minas bomba ali, tá bom. Apesar que tá molinho pra subir ali, hein? Aê! A última Zucas morrendo! E foi-se embora aí! Jardineirei aqui pra caramba agora aqui, galera! Um salve pros amigos aí, veteranos Samuel, Lu Edson, Thiago, Diego, Dias e Gustavo! Né? Pronto! Pronto! Já fui jardineiro. Muito rápido. E aí, gente? Vai eu então? Será que faço um ataque aí ou alguém quer atacar na minha vez? Vamos ver aqui. Eu estou bonzinho. Olha aí, o Anthony. Vamos lá, galera. Vamos lá. Ó, o pessoal pedindo pra eu olhar o ataque na minha base aqui, ó. Mas tava muito fácil aqui a minha base, mano. Em outras ocasiões você não derrubava não, tá? Só pra te avisar. Olha aí os guerreiros! Essa estratégia aqui é antiga. E funciona muito bem. Agora que se eu fosse acompanhar pelo YouTube, agora que eu tô vendo o ataque do Anthony, tem um lagzinho, né? Tem. Tá aí, galera. Pra vocês verem como que é bem facinho derrubar a ilha do Alex, né? Vamos ver aqui. Tá ao vivo ainda? Sim, vamos responder. Mais um. Não, mais um nada. Vamos lá, galera. Nós estamos esperando eles aqui atacar. Boa noite, galera nervosa. O Iberto acabou de chegar. Vamos ver quantos ataques foi feito. Eduardo Brito. Olha aí, um salve para o Eduardo Brito. Quem mais aqui? Sou o John eu, Kennedy. Zetrax. Um salve para o Zetrax. Quem mais aqui está junto com a gente? Olá, boa, Du, um representa aí, nós aí, pode. Mano. Mandar um abraço pro Dolândia aí, parceirão aí do Mombit. O pessoal da galera Beat Brasil também, que me aceitou um pouquinho aí. E isso aí, o Ulisses também, fala pro Ulisses aprender a jogar e para de usar aqueles programinha lá, o X-Burg. Gil, cara, ó, se matar, eu vou me matar. Ó, porque assim, ó, o problema maior é o seguinte. Giovanni, né? Dependendo da conotação, dependendo do tom de voz, pode ser Giovanni, mulher, Giovanni, homem, né? Aí o cara falou aqui, Alex, sou menino, cara, pelo amor de Deus, mano, você tá aqui falando que eu sou menina. Mas daí eu olho no Break Knight dele ali, um Break Knight rosa, vermelho, sei lá o que é ali, aquele Break Knight que tá pequeno aqui pra mim ver. Aí o que acontece, Du? Eu chamo o cara de menina. Porra, desse jeito é menino, não dá. Deve ser São Paulino, né? Talvez, não sei. Olha aí, vamos lá. Zélio Zenatio aí, já assisti, mas parei de assistir, não voltei a assistir, não sei se vou voltar a assistir e assim por diante. Vamos lá então. Giovanni Italiano. É boiola. Errei! O povo tá se matando aí no chat aí. Salve, rapá! Um abraço pra GG também e pro Rogério Santos aí. Ô Du, ninguém falou mais nada ali, ninguém vai mais? Ninguém vai mais aonde? Atacar? Ué, se quiser eu vou, não sei. Posso ir, gente? Vou ir, ó.
Não, porque assim, ó, se você for atacar, você já tem que atacar pra finalizar, porque o povo aqui tá com medo, tá sumido. Olha lá, o Luiz vai ir. Boa. Pronto, o Luiz tá indo. Não, não é o Luiz, não, é outro cara. Se não fechar, eu vou tentar fechar, boa. Subizuca. Nossa, mano, ele limpou um lugar que não precisava, mas tá bom. Ele tá sendo aqui jardineiro igual o Alex. Olha aí, galera. Vamos embora. É, Du, vai sobrar pra você finalizar mesmo, Du. Tá dando um retorno aí, tá beleza? Tá dando um retorno. É só você desligar o áudio lá nas configurações do jogo. Não ouvi, deu retorno? Agora não. Beleza. É só quando ataca, só. Olha, o Danilo Piva tá aí junto com a gente, assiste todas as lives. João Pedro tá aí também. Keno tá aí também. Um abraço para o Carlos Eduardo. Star Fox. Pela direita, pela esquerda. Mas de novo essa pergunta, meu Deus, eu já liberei a direita? Não, peraí. Não, deixa a galera brincar mais, Vamos aí, gente, vamos atacar mais aí. Ah, foi a Sara que atacou aqui. Agora que eu tô vendo aqui, a Sara que atacou, mano. Ela não se aguentou, ela foi lá e atacou. Deixa eu falar aqui, ó. Boa, Sara. É isso aí. Vamos lá, galera. Olha, Alex Jardineiro, Alex Coveiro, Alex Youtuber. E é um Alex de cada profissão. Mas é claro, mano. Aqui, ô, Alex, deixa eu perguntar aqui. Você tem contato direto lá com a Supercell ou não? Não. Merecia, passo, né? Porque você é representante do Bombit no Brasil, cara. Ah, mas eles não quiseram conversar comigo ainda. É. Daí mas, eu... um dia eles vão te achar. É, daí eles não quis conversar comigo, daí eu não quis conversar com eles mais também. Não, mas tem que assistir, pô. Vai mandando os vídeos que você faz aí, que tá top, cara. E aí um dia você vai ver. Não, mas um dia eles me acham, pode ficar tranquilo. Como se diz, deixe suas ações falar por você, né? Então vou deixar minhas ações falar por mim. Não, com certeza. Ih, o cara vai finalizar aqui, Du. Será? Vai mesmo, hein? Sabe jogar, já vi. Ô, Portuga, fica aí com a gente aí, viu? Aquela FT lá com a função lá em russo, lá não... É boa, mas... Tô brincando, deixa quieto. Na verdade, eu quis dizer assim, ó, negócio é o seguinte, fica comigo aqui que você vai, que vai ser melhor. É, essa FT é 10, pessoal, só tem palhaço nela, tá muito legal. Ei, quase ali que os lança-foguetes disparou contra as Zucas. E olha só os choques, galera, são três choques, tá bom, três choques. Olha lá, ó. Pai, o cara já saiu da FT, ó. Nem acabou o negócio direito. Nossa senhora, foi fuzilado. Sobrou metade pra você. Um pouquinho menos da metade. Olha aí a Natiele junto com a gente. Rangel, Cláudio, estão todo mundo aí. O Riquelme também tá aí. Alex, lembra de mim, sempre comendo nas suas lives. Ainda bem que você responde e não precisa de superchat, porque não tem superchat. Mas quem quiser fazer o superchat aí, pode fazer, gente. Fica à vontade. Ó, esse cara que vai atacar aí é muito ruim, mano. Não faz nada. Ó, agora o Deco conseguiu chegar aqui. Deixa eu ver. Ah, não, não vou conseguir por causa do VR, pedido de amizade. Né? Será que ele vai conseguir falar? Vamos ver se eu consigo puxar ele na ligação aqui, mano. Ô, galera, desculpa aí, mano. Deixa eu aproveitar aqui, ó. Ô, louco, mas o Luiz tá indo de travessada ali, mano. Ou ele vai tirar os lança-foguetes lá de lá?
Não, ele tá indo atravessado mesmo. Esse cara é muito prego, mano. O Alex nubando aqui no, no ataque. Um abraço aqui. Aí, parabéns pra todo mundo. Ih, galera, acabou. Ah, o cara quase que morreu ainda pra derrubar esse Luiz. É muito cagado, mano. Deus o livre. Olha aí, galera, então, finalizado a live mais rápida aqui, mas foi pra comemorar a recuperação da FT, galera. Isso aqui que foi muito, muito legal. Olha só, e aí, Du? Tá aí, galera, tá aí, derrubado, mano. Acabou, né? Nós podemos mais. E aí, pessoal, continue na FT com a gente aí. Se quem quiser participar com a gente, sejam bem-vindos. A FT é sem estresse, a cobrança é na medida. É só não ter estátua, é só ter estátua, né? Voltada para o ataque e participativo nas info aí. Tamo junto. Quem quiser, exatamente, seja bem-vindo. É isso aí, galera. Ó, já ficou com 24 pessoas aqui. Eu saindo, vai ficar com 23. Vai ficar duas vagas para vocês virem para cá. Se você tem 500... Não, requisito de entrada nenhum. Cara, entra aqui, mano. Não, eu que mudei... Eu mudei no fim da cova agora, porque tinha que lotar, faltava quatro. Aí eu coloquei sem nenhum e então tô mais uns dois, entendeu? Mas é isso aí. Eu mas vou, você vai colocar pra 500? Você vai colocar pra 500? Então tá, ó. 500, já mudei 500 medalhas aqui, galera, pra poder entrar aqui na FT, beleza? Então tá aí a tag pra vocês. Tem a tag na descrição do vídeo também, no título do vídeo. Vai lá e venha pra cá, beleza? Sorteio de camisetas, galera, somente nos 10 mil inscritos. Então vamos compartilhar os vídeos do Alex e vamos chegar o mais rápido possível aí pra gente sortear as camisas, beleza? Du, quero agradecer aí. Deixa eu ver, peraí, deixa eu ver quem tá aqui. Olha aí, deixa eu ver, deixa eu puxar o Deco. Cadê aqui? Ih, não aceitou ainda não. Cadê aqui? A próxima vez vamos estrangulamento ou chamada, é isso aí. O Deco tá correspondendo aqui. Show. Aceita meu pedido de amizade. Quero ver se ele consegue falar aqui, mano. O Deco aí, chefe. Fala, chefe. Fala, chefinho. Vem aqui falar com nós aqui, mano. O Deco lá de Cubatão, você sabe, você manja ali em São Paulo? Não, não manjo não. Eu conheço alguns lugares Curitiba, só. Né, eu conheço Birigui, conheço São Paulo, conheço Campinas. Conheço alguns lugares. Olha aí, galera, o Alex nubando aqui, nem fez tropa ainda, o cara já tá atacando aqui o Dr. T, mano. Mas isso aqui é demais, viu? Não, agora foi pra acabar aqui. Olha aí, galera, vou jogar as criaturas aqui pra me ajudar. Porque o Alex aqui achou que tinha tropa pra atacar aqui e não tem tropa piscirica nenhuma. Ô, Du, tô apanhando aqui do Dr. Tedo. Mano, não posso nem comentar porque tá um lag danado. Se eu comentar, eu tô atrasado. Pô, mas derrubei ainda lá. Então. Derrubei aqui esse negócio. Vamos ver e se agora a próxima live, se Deus quiser, é por isso que você disse, nunca diga nunca, né? Próxima live nós vamos derrubar Beco, se Deus quiser, com essa galera aí. Vamos treinar todo mundo aí e já é. Claro, com certeza, né? Mas é isso aí, vamos lá então, galera. Quero agradecer aqui ao Du que veio participar junto com a gente, toda a galera que veio aqui para a live e tá participando da recuperação da FT. Alguns vão ficar, outros vão sair. Mas você que está nos assistindo, venha para cá, venha aqui junto com o pessoal. Vocês viram que o pessoal aqui é fera, não sei porque que eu estou mostrando aqui os meus ataques ali, né? Mas o pessoal é fera, olha aí, ó, olha os danos dos caras, olha aqui, mano. Os caras são bons, os caras têm poder de fogo aqui e eles estão aí para ensinar vocês. Se você não sabe atacar de Fuzuka, eles ensinam aqui vocês atacarem de Fuzuka. É ou não é, Du? Ensina.
É Bombeat Escola. Quem estiver começando aí, quer aprender a taca de fuzuca, pessoal super parceiro, os co-líderes que tá hoje, é só o pessoal da antiga. Então as promoções vai ocorrendo gradualmente, entendeu? Então quem quiser participar aí com a gente, disposição, sempre vai ter um co-líder ao vivo aí para estar auxiliando aí, para estar ensinando, para estar falando de estátua, de ataque. Pessoal super bacana aí, vocês vão gostar. É isso aí. Vamos lá então, galera. Quero agradecer a FT mais uma vez, agradecer você, Edu, por ter estado aqui junto com a gente. A Sara não conseguiu vir porque não conseguiu chegar em casa, mas na próxima vez ela vai participar junto com a gente. Um abraço a todos, galera. Valeu, e aguarde aí o videozinho referente à atualização. E bum! Quer mandar um alô aí, alô, Edu? Manda lá. Eu queria mandar um alô pra minha mãe, pro meu pai, pra você. Beijo, galera. Valeu. Mãe, tô no YouTube. Isso aí. Falou. Abraço a todos aí. Obrigado pela participação. Valeu. You could say I'm on a permanent vacation. Broadcast live from a tropical station. The boats arrive, the resources provide. Supplies through the night, so we're ready for the fight. And when the dawn breaks, we go to war. The rifles pop, pop, and the Zookas rip, roar. The heavies to the front, drop a medic in the back. A hammer in the fog, let the warriors attack. Load up the guns and the landing craft. Here in Boom Beach, we never turn back. Let it burn, burn, boom. So stop the machine of terror it brings. He's pulling strings, he's on another level, raking up 20 times. So time and time again, we release our native friends. There's a bunch of crazy battles where we mustn't let them win. They say a warrior can never die. Drop a shock bomb, paralyzing cannons. A quick smoke screen to escape the MG. And then the boom mines blowing tank sky high. I see a chest with a diamond prize. Load up the guns and the lightning.